Está comprovado pelas próprias palavras do Corregedor-Geral da União que havia um pacto no Ministério da Saúde para o ano 2020 e 2021 que tudo que fosse aquisição de insumos, vacinas para a pandemia, a CGU seria acionada preliminarmente como órgão de fiscalização e controle. Ele comprovou que com a Pfizer foi assim e ele comprovou que com a Covaxin não foi assim, ou seja, a CGU não participou do processo. E eu acionei e eu disse que a CGU tem toda a credibilidade e tem o nosso respeito, que fez o dever de casa quando foi acionado, mas ele, enquanto ministro, não. Porque ele resolveu passar pano, ele resolveu deixar a sua função de corregedor-geral, como, portanto, chefe de um órgão de fiscalização e controle interno preventivo do Ministério da Saúde, para fazer uma defesa intransigente e, a meu ver, equivocada do Ministério da Saúde e do Governo Federal. Ele não só depois, ele insistiu no erro em relação a outros parlamentares que se exaltaram, mas no meu caso, como eu sou da paz, eu sou advogada, é natural que num momento, determinado momento de arroubos se fala o que se fala. Eu disse para ele serenar e ele fez um pedido ali privado, embora deveria ser público, mas para mim é página virada. O mais importante eu consegui extrair do ministro, ou seja, a CGU não foi ouvida preliminarmente, como mandava o pacto, consequentemente ele só corrobora, é mais um elemento de prova que o contrato com Covaxin foi fraudulento, e ele foi fraudulento, ele conseguiu chegar tão longe, porque eles esconderam todas as irregularidades do corpo jurídico do Ministério da Saúde, da assessoria jurídica, da AGU e da CGU.